resultado apavorante, aonde um Dom Juan de Marco se estrupiou nas mãos da fêmea de um lobisomem. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi-me enviado pelo meu escrito Fernandinho Soares. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite! O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2018, no interior do Paraná. GRP, eu sempre fui um porcaria, safado, sem vergonha, dissimulado, vigarista, manipulador, entre tantas outras qualidades ruins. Mas Deus trabalha na vida da gente. Ele nos chama pelo amor ou pela dor. No meu caso, eu aprendi pela dor, pois só mudei de vida quando quase morri. Eu mantinha relacionamentos na internet com diversas mulheres e enganava todas elas. Nunca fui casado, mas tinha inúmeros relacionamentos. E num desses relacionamentos online, acabei me envolvendo com uma moça que se chamava Sara. Pelo menos era o que ela dizia, né? Que seu nome era Sara. Sara era uma mulher maravilhosa, muito bonita. A princípio achei que ela fosse uma top model. Depois, convivendo com ela online, descobri que não. O problema, GRP, é que começamos a sair presencialmente. Eu descobri que a Sara morava numa cidade vizinha minha. Então, a gente sempre combinava o seguinte: ela vinha me visitar, minha casa ficava na saída da cidade, eu morava sozinho e tínhamos hora e dias certos para nos encontrar. Para mim, Sara seria mais uma das minhas vítimas. Eu me envolveria com ela e, se eu pudesse até tirar um dinheiro dela, eu confesso a você que com certeza eu tiraria. E ela seria corna, porque eu já tinha muitas mulheres. Geralmente, os encontros entre eu e a Sara aconteciam à tarde, já que de manhã eu trabalhava e à noite Sara não podia vir ao meu encontro devido ao trabalho dela. O que Sara fazia da vida, GRP, eu não faço a mínima ideia. Eu cheguei a perguntar, mas Sara disse que isso era um fato que não me interessava. Era coisa particular dela. Sara era muito boa de cama, insaciável. Eu nunca tive uma mulher como ela na minha cama. Ela era tão boa que eu até cheguei a pensar em me casar com ela. Você acredita? Ter ela como fixa, porque ela era espetacular. Mas eu acabei desistindo dessa ideia porque eu sabia que eu ia perder a liberdade, já que Sara tinha um gênio difícil. Ela era autoritária na cama e era ela quem conduzia o oba-oba. Fiquei saindo com Sara durante um mês, até que numa certa noite, do nada, Sara apareceu na minha casa e eu estava em casa no Pega pra Capar com a Cibele, uma moça que morava ali no bairro. Sara invadiu a minha casa, derrubou minha porta que estava fechada. Aquela mulher tinha uma força extraordinária, GRP. Então Sara esbravejou para mim: quer dizer que você mentiu para mim? Eu não sou a única mulher na sua vida? Cibele, sem entender nada, ficou desesperada, começou a me xingar e tacar os travesseiros em mim e disse: como assim? Essa mulher é alguma coisa sua? Então Sara falou: você, minha querida, foi tão enganada quanto eu, porque esse salafrário estava num relacionamento comigo e não me contou que tinha outras mulheres. Então Cibele começou a chorar, pegou suas roupas e foi embora. E eu fiquei ali com a Sara, tentando conter aquela mulher, porque realmente, GRP, a Sara tinha razão. Ela tinha plena certeza que ela era a única mulher que deitava comigo e que eu não tinha nenhum outro tipo de relacionamento. Sara começou a me bater. Me bateu tanto, mas tanto, que quebrou meu braço. E disse para mim que naquela noite eu estava com sorte, pois ela não estava na sua melhor versão. E que ela poderia me matar sim, se ela quisesse, ali e agora. Só que ela tinha uma ideia melhor.
Ela queria me coagir e me caçar. Segundo ela, na próxima sexta-feira seria noite de lua cheia. Então, ela me faria uma visita. E eu iria aprender da pior maneira possível como se respeitava uma mulher. Segundo Sara, ela poderia ter tido um relacionamento aberto comigo tranquilamente. Era só eu ter sido honesto com ela. Já que eu me considerava um Dom Juan de Marco da pobreza, eu realmente seria um Dom Juan, só que todo quebrado. E o que ela tinha feito comigo ali era só a ponta do iceberg. Segundo Sara, eu precisava aprender a ser gente. E depois do que ela faria comigo, ela teria certeza absoluta que nunca mais eu ia enganar outra mulher novamente. E caso eu pensasse em enganar, eu ia me lembrar do fato que ainda estava para acontecer comigo. Eu pedi desculpas a ela, GRP. Falei para ela que eu estava errado, que eu não deveria ter feito isso com ela. Pedi, por favor, que ela tivesse piedade de mim, mas Sara ria da minha cara e dizia: piedade? Você não merece piedade, meu querido. Você merece uma grande lição. Não se preocupe, eu vou ensinar a você a ser homem de verdade e honrar o que você tem no meio das suas pernas. Você mexeu com a mulher errada. Depois disso, Sara quebrou toda a minha casa e foi embora, prometendo que voltaria para se vingar. Eu comecei a gritar por socorro e um dos meus vizinhos veio me socorrer. Me levou até a cidadezinha vizinha, aonde tinha um hospital, já que aonde eu morava não tinha hospital, GRP. Só um posto médico que naquele horário estava fechado. Voltei para casa com o braço quebrado, todo ferrado, todo roxo, todo arregaçado e ainda fui motivo de piada para o médico que me atendeu, quando eu disse que uma das minhas peguetes tinha me dado uma surra. Eu fiquei com muito medo de ficar ali na minha casa. Então eu decidi ir para a casa da minha mãe. Minha mãe, paranaense arretada, me deu uns cascudos assim que eu cheguei na casa dela e contei todo o fato ocorrido. Ela me disse: eu falei pra você que você ia se dar mal. Você não me escuta. Quando uma mãe fala, o filho tem que entender que é pro bem dele. Você gostaria que enganassem a sua mãe, como você fez com todas essas mulheres? Eu, de cabeça baixa, disse pra minha mãe: não, mãe, eu não gostaria que fizessem isso com a senhora. Então minha mãe me disse: está na hora de você colocar juízo nessa sua cachopa, meu filho. Você precisa tomar vergonha na sua cara. Eu deveria jogar você pra fora e deixar você na rua ou mandar você de volta pra sua casa pra realmente essa mulher voltar lá e terminar de acertar seus passos. Porque o que uma mãe ensina ao filho, com amor e carinho, a vida vai ensinar exatamente como você está agora, todo estrupiado. Ou você aprende dessa vez, ou você não vai aprender jamais. Eu falei pra minha mãe que eu tinha aprendido a lição, que eu não faria mais isso novamente, não. E que quando me envolvesse com uma mulher, eu ia ser sincero. E se eu quisesse um relacionamento sério, eu ficaria somente com aquela mulher. Eu falei para minha mãe que eu precisava voltar a frequentar a igreja, já que eu estava afastado do caminho do bem. Minha mãe me disse: eu só acredito vendo. Depois que você estiver bom, sarado desse braço. Porque falar até papagaio fala. Eu disse para minha mãe que ela podia acreditar, porque era exatamente isso que eu ia fazer. Minha mãe então me disse: o fato de você ser sincero com as mulheres vai ser bom para você mesmo, porque dessa maneira você não vai acabar morto. O fato de você voltar para Deus tem que ser também por uma opção sua, do seu coração. Você tem que sentir vontade de voltar para o Senhor. Você não pode voltar só porque apanhou e está com o braço quebrado, ou porque eu vou à igreja. Eu fui tocada por Deus há muito tempo, por isso eu vou à igreja. Se você realmente um dia for tocado por Deus, então volte a frequentar a igreja. Mas não vá apenas por se sentir culpado ou para amenizar os seus erros. Minha mãe falava o que pensava na cara, GRP. Ela não tinha papa na língua, não. E eu sei que ela tinha razão. Passados esses dias, eu não entrei mais na rede social. Fiquei foragido dos sites,
que eu andava antes. Eu não queria nem ver o computador na frente. Quando chegou a sexta-feira, a qual Sara estava se referindo que era noite de lua cheia e ela ia invadir minha casa, um animal invadiu realmente a minha casa. Arranhou tudo lá dentro. Fez fezes fétidas e gigantescas na casa toda. O meu vizinho, aquele mesmo vizinho que me socorreu naquele dia, disse que ouviu um barulhão que vinha da minha casa. E quando ele abriu o vitrô da cozinha, ele avistou uma fêmea de um lobisomem, um animal gigantesco que fez a devastação na minha residência. A polícia foi chamada. Eu fui chamado na casa da minha mãe. Mas quando a polícia chegou, a fera já tinha ido embora, já que a polícia também vinha da cidadezinha próxima. Aqui não tem posto policial também, GRP. Os policiais não acreditaram na história do vizinho, que era uma fêmea de um lobisomem que tinha feito todo aquele arregaço. Eu fiquei estarrecida, em choque, e minha mãe ficou desesperada. O fato de eu estar sendo perseguido por uma fêmea de um lobisomem era algo extremamente perigoso. Então minha mãe resolveu me levar numa amiga dela que era benzedeira. Fomos nessa amiga da minha mãe 2 dias depois do fato ocorrido na minha casa. E essa amiga da minha mãe, assim que começou a me benzer, disse pra mim: "Eu vou ser bem sincera com você, meu filho. Pela primeira vez na vida, estou do lado da fera. Essa fêmea de lobisomem não é flor que se cheire, não. Ela não é nem mal e nem boazinha. Ela anda conforme a dança. E nesse caso, foi você o escroto." E eu pensava que a minha mãe é que falava as coisas na cara, né, GRP? A amiga dela, benzedeira, era mil vezes pior que a minha mãe. E a minha mãe estava ali do lado dela, dando apoio total a ela. A benzedeira continuou: "Eu só vou te ajudar em nome da amizade que eu tenho com sua mãe. Porque eu sei que sua mãe não está a seu favor e que ela é uma mulher honrada e correta. Ao contrário de você. Essa fêmea de um lobisomem já sabe que você está morando com sua mãe. Ela sente o seu cheiro. E o próximo ataque dela será na casa de sua mãe. Ela quer vingança, você a enganou. O mais engraçado é que se você tivesse conversado com ela e explicado a situação, que não queria nada sério com ela, somente um lance, de vez em quando, ela teria aceitado numa boa. Eu espero que dessa vez você aprenda a lição." E foi aí que eu disse a ela: "Se eu não aprender agora, eu não vou aprender nunca mais, não é isso?" A minha mãe disse isso pra mim. Então a benzedeira me disse: "Eu estou reforçando. Coloque isso na sua mente poluída e trapaceira." Eu aguentei tudo calado. Fazer o quê? Eu estava errado? Após me benzer, a benzedeira diz para minha mãe: "Amiga, você vai selar toda a sua casa com sal grosso. Não deixe nenhum canto da casa sem sal. O sal vai proteger vocês. Eu vou te dar um amuleto, moleque. Você vai carregá-lo no pescoço para cima e para baixo. Se você arrancar esse amuleto, você morre. Se você permanecer com o amuleto, você estará protegido. Veja bem, esse sal vocês irão usar essa noite. Mas amanhã, quando o dia amanhecer, você, menino, vai tratar de sumir daqui. Vá para casa de algum parente em outra cidade. Permaneça por lá. Quando a poeira baixar e a tal fêmea do lobisomem estiver indo embora, eu avisarei sua mãe e sua mãe avisará você que você pode voltar aqui. Outro conselho: não ande para onde você for em outra cidade, em áreas escuras, sombrias, como matas, capim alto, lugares desertos. Mantenha-se afastado de todos esses lugares. Você arrumou um baita problemão, menino. Eu vou tentar salvar sua vida. Se você seguir todos os passos que eu citei acima, você vai conseguir. Caso contrário, considere-se morto, porque aquela fêmea de lobisomem, meu bem, não vai desistir de efetuar a sua vingança. Esse tipo de animal é assim. Quando é um animal bonzinho, é bonzinho, mas quando é maligno e tem um objetivo, não sossegue enquanto não realizar esse objetivo. Eu tentava digerir toda aquela informação, GRP, que a benzedeira estava me dando. Era muita coisa para eu conseguir entender.
Afinal, eu teria que mudar de vida. Comecei a pensar comigo, meu Deus do céu, onde que eu fui enfiar o meu bode? Então eu disse à benzedeira, e se eu arrumasse uma arma e atirasse nela? A benzedeira me respondeu, a arma é uma boa opção para você sim, mas no máximo você iria apenas espantá-la. Ela continuaria no seu encalço. Com o serviço que eu vou realizar aqui, ela vai passar a achar que você está morto. Desde que você não tire o patuá e fique longe daqui durante um tempo. É pegar ou largar? A minha mãe levantou e disse, amiga, ele vai pegar. E se enfiou no meio dessa baderna e vai ter que se virar para sair. Você já ofereceu ajuda que ele nem merecia. Tenho certeza que agora ele vai pensar duas vezes antes de se envolver com qualquer mulher por aí. Saímos dali diretamente, GRP, para o mercadinho. Eu comprei vários pacotes de sal grosso. Minha mãe me disse que iria conversar com o meu tio, que tinha uma residência numa cidade um pouco longínqua da cidade onde morávamos. Iria explicar toda a história para o meu tio e deixar tudo acertado para que eu pudesse viajar amanhã mesmo. A minha casa ela iria alugar e o dinheiro do aluguel ela mandaria para mim, para que eu pudesse me virar lá na casa do meu tio até eu melhorar do braço e arrumar um emprego. Quando chegou a noite, minha mãe já tinha selado toda a minha casa com sal grosso. Eu estava com dificuldade para dormir porque a benzedeira disse que naquela noite eu sofreria um ataque da fera. A fera não conseguiria entrar na casa da minha mãe, mas eu poderia ter uma noção do que era aquele ser. Acabei dormindo. Por volta de 3 horas da manhã, acordei com minha mãe no meu quarto e escutei um barulho lá fora. Minha mãe me disse, venha ver o tipo de mulher que você dormiu e enganou. Eu levantei da cama e ao olhar pelas persianas da janela, eu quase tive um infarto. Aquilo era enorme, tinha uns 2 metros de altura, pelos marrons, olhos amarelos, seios fartos, cintura acentuada, garras afiadíssimas. E a face era uma mistura de uma mulher com uma cadela, como se fosse uma mutação genética horrenda. Aquilo tentava se aproximar da casa, mas algo a repelia. Minha mãe me disse, você achou que esse bicho era brincadeira, né, meu filho? Você acha que você dá conta de matar ela com uma arma? Olha a energia que essa coisa tem. Eu fiquei desesperada, eu só não fiz o número 2 nas calças, porque não tinha nada para sair naquele momento. Aquilo ficou ali até as 5 horas da manhã, rondando a casa, uivando, fazendo estandarlhaço. Nem os meus vizinhos saíram para fora. Pela manhã, arrumei minhas coisas, me despedi de minha mãe, peguei o ônibus para ir para casa do meu tio. Meu tio, que já estava sabendo de tudo, me atendeu prontamente, me acolheu e me levou para casa dele. O patuá, GRP, carrego sempre pendurado no pescoço. Nem para tomar banho eu tiro, tamanho medo que eu tenho. A minha mãe realmente alugou minha casa e ia me mandando o dinheiro do aluguel até eu tirar o gesso. Depois eu acabei arrumando um serviço com o meu tio. A benzedeira fez um trabalho. Foi necessária a ajuda da minha mãe. Não me pergunte o que foi feito, porque até hoje eu não sei. E com o passar do tempo, não se ouviu mais falar sobre ataques da fera ali nas redondezas. Eu também, graças a Deus, nunca mais vi a Sara, nem na forma humana, nem na forma de fera. Deletei minhas contas das redes sociais. Até hoje eu não tenho nenhuma conta em nenhuma rede social. A única coisa que eu tenho é um e-mail que nem tem o meu nome. Em dezembro de 2020, a benzedeira disse que eu poderia voltar para casa, caso eu quisesse. Porque ela já não sentia mais o rastro da fêmea do lobisomem, por aquelas bandas. Eu voltei para passar o final do ano com a minha mãe, mas eu desisti de morar ali. Resolvi continuar a morar na mesma cidade em que meu tio reside. Eu apenas vou visitar a minha mãe. E quando eu vou visitá-la, eu chego durante o dia e só saio de lá para voltar para onde eu moro durante o dia também. À noite eu não viajo. Como eu tenho um segundo nome, GRP, que eu te disse qual era, as pessoas me conhecem na cidade do meu tio por esse segundo nome e não pelo meu primeiro nome. Eu resolvi fazer isso por precaução.
Toda essa experiência fez com que eu tomasse vergonha na cara e não enganasse mais as mulheres. Voltei para a igreja, hoje estou noivo e minha noiva também é da igreja. Minha vida mudou da água para o vinho e Deus precisou me dar um chacoalhão daqueles através da fêmea de um lobisomem para que eu pudesse abrir meus olhos. Minha noiva sabe da minha história. Não aprovo o meu comportamento do passado, mas disse que todos temos direito a uma segunda chance. Eu tive minha segunda chance e vou aproveitar ao máximo. Até hoje eu tenho pesadelos com a Sara na forma de fera. São pesadelos horríveis e eu acho que eu vou ser assombrado durante o resto da minha vida. Obrigado por contar meu relato, GRP. Abraços a você e a todos os seus inscritos do canal. Fiquem com Deus, Fernandinho Soares. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço o meu inscrito Fernandinho Soares, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Eu Vou Ser Os Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja e veja os produtos de excelente qualidade que temos lá, com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreva Salve de hoje. Primeiramente, vai para os membros do canal: Ivete Fagundes, Carvalho News, RGU Renil, Luiz e Gratidão, Luciana Ruda, Cauã Fernandes, Samara Diamonde. Salve também para Maria do Socorro Silva, Luane Venâncio, Natasha Lins, Flávia Silva, Doutora Jane Lima, Ana Cláudia do Rio de Janeiro, Chile Zafalo, Keila Cristina, Sônia Rossi, Evaldo Ribas, Paola Faustino, Duda Venturini, Eliana Misael, Ronaldo dos Santos Diniz, Florinda Dias, Rosemari, Hugo Everton, Marcos Souza, Nilce do Lago, Vandiva Lima de Almeida, Roberta de Souza Camargo, Santo Cris, Miriam Copique, Georgia Minas, Thalita Silva, Silvia Fagundes, nossa querida amiga do Uruguai, Cândice Silva, Sara Ítalo, Graziela Tomaello, Maria Tereza Carvalho, Crau Maciel, Adriane Marques, Thalita Silva, Solineide Oliveira, Maria Antônia Oliveira, Letícia Goulart, Sara Heloísa, Maria Cristina, Carlos Santos, Gélica Pedroso, Ana Maria Busti, Messias Messias, Rodrigo Souza, Blade, Silvio Santos, Josiane Ribeiro, Paola Cardoso, Rodrigo Souza, Afonso de Souza, Maria Bezar Santana, Silmara Santos, Mari Lúcia Nogueira, Daila Cristina Gama, Sirlene Sou, Clarisa Medeiros, Maria Galbo, Letícia Carvalho, Cassiana Marina, Gleison Soares, Ana Beatriz Gonçalo, Rogéria Rodrigues Coqueiro, Sam Araújo, Josué de Souza Pereira, Francisco Português, Flávio Júnior, bora dar uma força pro canal desse nosso amigo cantor no YouTube, pessoal, José Carlos Orr, Neto Viola Violeiro, Professor Negrão, Gil Gate, Magni Souza, Brenda Lilian Correia, John Silva, Eliane Misael, Simone Rarroca, Pedro Tomás, Ana Silva, Keila Santos, Ju Domingues, Bruna Rodrigues, Janete Vieira, Rodrigo Araújo, Realidade ou Pesadelo, bora dar uma força no canal da Lilith, pessoal, no YouTube, canal que eu recomendo com certeza, João Mariano, Wagner Conceição, Beto Pulga, Letícia Negrão, Rita Carolina, Ale Roque, Diva de Valéria Bahia, Vânia Santos, Cláudia Motoli, sua linda filha, Lei Rafa, Karen Estrelinha, Cristiane Neve, sua linda filha, Yasmin Diva do Milchicake, Elias André e seu filho lindo, Elson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel e Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Cândido Xavier, sua linda filha, Gabi Xavier, José Otávio Zani Mendes, Alex Cavaleiro de Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majesca de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, e Leandro Santana de Moraes. Observação importante, ou você, os mistérios da escuridão. Se vocês querem ganhar um Restreva Salve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular.
para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Hash Treva Salve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu Vou Ser os Mistérios da Escuridão está crescendo. E essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Hash Treva Salve geralmente são postados no vídeo sim e outro vídeo não, aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um Hash Treva Beijos de Luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, a idiotice humana não tem limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um Hash Treva Beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.